TÍTULO 20. Do compromisso. Artigo 851. É admitido compromisso judicial ou extrajudicial para resolver litígios entre pessoas que podem contratar. Artigo 852. É vedado compromisso para a solução de questões de Estado, de direito pessoal de família e de outras que não tenham caráter estritamente patrimonial. Artigo 853: Admite-se nos contratos a cláusula compromissória para resolver divergências mediante juízo arbitral, na forma estabelecida em lei especial. Título 7: Dos Atos Unilaterais Capítulo 1: Da Promessa de Recompensa. Artigo 854: aquele que, por anúncios públicos, se comprometer a recompensar ou gratificar a quem preencha certa condição ou desempenhe certo serviço, contrai obrigação de cumprir o prometido. Artigo 855. Quem quer que, nos termos do artigo antecedente, fizer o serviço ou satisfizer a condição, ainda que não pelo interesse da promessa, poderá exigir a recompensa estipulada. Artigo 856. Antes de prestado o serviço ou preenchida a condição, pode o prometente revogar a promessa, contanto que o faça com a mesma publicidade se houver assinado prazo à execução da tarefa. Entender-se-á que renúncia o arbítrio de retirar durante ele a oferta. Parágrafo único: o candidato de boa fé que houver feito despesas terá direito a reembolso. Artigo 857: se o ato contemplado na promessa for praticado por mais de um indivíduo, terá direito à recompensa o que primeiro o executou. Artigo 858. Sendo simultânea a execução, a cada um tocará quinhão igual na recompensa, se esta não for divisível. Conferir-se-á por sorteio, e o que obtiver a coisa dará ao outro o valor do seu quinhão. Artigo 859. Nos concursos que se abrirem com promessa pública de recompensa, é condição essencial para valerem a fixação de um prazo, observadas também as disposições dos parágrafos seguintes. Parágrafo 1. A decisão da pessoa nomeada nos anúncios como juiz obriga os interessados. Parágrafo 2. Em falta de pessoa designada para julgar o mérito dos trabalhos que se apresentarem, entender-se. á que é o promitente que reservou essa função. Parágrafo terceiro: se os trabalhos tiverem mérito igual, proceder-se-á de acordo com os artigos 857 e 858. Artigo 860: as obras premiadas nos concursos de que trata o artigo antecedente só ficarão pertencendo ao promitente se assim for estipulado. Na publicação da promessa. Capítulo 2 da Gestão de Negócios Artigo 861 Aquele que, é sem autorização do interessado, intervém na gestão de negócio alheio, dirigi lo a segundo o interesse e a vontade, presumível, de seu dono, ficando responsável a este e às pessoas com quem tratar artigo 862 Se a gestão for iniciada contra a vontade manifesta ou presumível do interessado, responderá o gestor até pelos casos fortuitos, não provando que teriam sobrevindo, ainda quando se houvesse abatido. artigo 863 No caso do artigo antecedente, se os prejuízos da gestão Excederem o seu proveito, poderá o dono do negócio exigir que o gestor restitua as coisas ao estado anterior, ou o indenize da diferença. Artigo 864. Tanto que possa, comunicará o gestor ao dono do negócio a gestão que assumiu, aguardando-lhe a resposta, se da espera não resultar perigo. Artigo 865. Enquanto o dono não providenciar, valerá velará o gestor pelo negócio até o levar a cabo, esperando se aquele falecer durante a gestão, as instruções dos herdeiros sem se descuidar entretanto das medidas que o caso reclame. Artigo 866. O gestor envidará Toda a sua diligência habitual na administração do negócio, ressarcindo ao dono o prejuízo resultante de qualquer culpa na gestão. Artigo 867. Se o gestor se fizer substituir por outrem, responderá pelas faltas do substituto, ainda que seja pessoa idônea, sem prejuízo da ação que a ele ou ao dono do negócio contra ela possa caber. Parágrafo único. Havendo mais de um gestor solidária será a sua responsabilidade. Artigo 868. O gestor responde pelo caso fortuito quando fizer operações arriscadas, ainda que o dono costumasse fazê-las ou quando preterir interesse deste em proveito de interesses seus. Parágrafo único. Querendo o dono aproveitar-se da gestão, será obrigado a indenizar o gestor das despesas necessárias que tiver feito e dos prejuízos que, por motivo da gestão, houver sofrido. Artigo 869. Se o negócio for utilmente administrado, cumprirá ao dono as obrigações contraídas em seu nome, reembolsando ao gestor as despesas necessárias ou úteis que houver feito, com os juros legais, desde o desembolso, respondendo ainda pelos prejuízos que este houver sofrido por causa da gestão. Parágrafo 1. A utilidade ou necessidade da despesa apreciar-se-á. Não pelo resultado obtido, mas segundo as circunstâncias da ocasião em que se fizerem. Parágrafo 2. Vigora o disposto neste artigo, ainda quanto o gestor em erro, quanto ao dono do negócio, der a, a outra pessoa as contas da gestão. Artigo 870. Aplica-se à disposição do artigo antecedente. Quando a gestão se proponha a acudir a prejuízos iminentes ou redunde em proveito do dono do negócio ou da coisa, mas a indenização ao gestor não excederá em importância as vantagens obtidas com a gestão. Artigo 871: Quando alguém, na ausência do indivíduo obrigado a alimentos por ele a os prestar, a quem se devem poder-lhes reaver do devedor a importância, ainda que este não ratifique o ato. Artigo 872. Das, nas despesas de, do enterro proporcionadas aos usos locais e à condição do falecido, feitas por terceiro, podem ser cobradas da pessoa que teria obrigação de alimentar a que veio a falecer. Ainda mesmo que esta não tenha deixado bens. Parágrafo único. Cessa o disposto neste artigo e no antecedente em se provando que o gestor fez essas despesas com o simples intento de bem fazer. Artigo 873. A ratificação pura e simples do dono do negócio retroage ao dia do começo da gestão e produz todos os efeitos do mandato. Artigo 874. Se o dono do negócio ou da coisa desaprovar a gestão, considerando-a contrária aos seus interesses, figurará o disposto nos artigos 862 e 863, salvo o estabelecido nos artigos 869 e 870. Artigo 875. Se os negócios aleios forem conexos ao do gestor de tal arte que se não possam gerir separadamente haver -se á o gestor por sócio daquele cujos interesses agenciar de em volta com os seus. Parágrafo único. No caso deste artigo, aquele em cujo benefício interveio o gestor só é obrigado na razão das vantagens que lograr